Avan TV, com Cláudio Passamani, falando de Ibanez. E essa em particular é uma harpa da Ibanez, porque eu nunca vi tanta corda na minha vida perto. Ah, é verdade. Isso aqui é uma série da Ibanez, Iron Label, primeiro, né? E aí, galera, tudo bem? Cláudio Passamani, prazer enorme estar aqui falando de Ibanez para vocês. Deslumbrado, aprendendo ainda a mexer. Como você bem disse, é uma harpa. Eu que já venho das sete cordas e estou aprendendo agora a mexer nesse instrumento, que é maravilhoso, que é uma guitarra de oito cordas, né? Para quem não conhece, então vamos lá. Até a sexta corda é uma guitarra normal. Mi, si, sol, ré, lá, mi. Temos a sétima corda, que é um si. E um fá sustenido como oitava corda. É uma guitarra da série Iron Label, cara, que é uma série intermediária da Ibanez, que entrou no mercado para roubar mesmo a cena. São guitarras voltadas especificamente mais para essa vibe do metal. Uhum. O que elas têm? Todas têm valor agregado no sentido de que tem captação MG, uhum, né? Que é dispensa comentários. Lógico. E essa que tem uma ponte Gibraltar, cara, que é uma ponte de uma especializada, feita para Ibanez, pela Gibraltar, desenhada pela Gibraltar, uhum, para Ibanez. Tem o kill switch, que é um efeito que você desliga o som da guitarra, né? Aí dá uns efeitos legais, né? Uhum. Década de 90, o cara do Rage Against fazia umas coisas bem legais com isso, né? Uma coisa... É. Quando usa... normalmente, quando você tem uma guitarra com um humbucker duplo e você tem volumes independentes, que aí você tem que zerar um captador pra fazer e isso. E aí, com todo o respeito, né, cara, não há chavinha de posição seletora que resista a uma pancada daquilo ali direto. Essa chave aqui, cara, sei lá, é uma chave de... Feita pra isso. É, uma chave de ligar alguma coisa de algum navio, não tem assim, porque é muito forte, cara. MG, dispensa comentários. E mais uma vez, né, cara, chovendo no molhado, ergonomia. Uma guitarra de oito cordas que permite você tocar. Com essa facilidade, com esse acesso a casa 24. Uma guitarra dessa é você poder, além, obviamente, ela é uma metal machine, né, cara? Uh-huh. Esse grave é a tendência, né, de bandas como Meshuggah, Animals as Leaders. Meu projeto chama Lullaby for Aliens, que é um projeto que eu tenho voltado para desenvolver esse Extended Range também. Mas é também, se você quiser, uma ferramenta, cara, para buscar, até dentro da música brasileira, né, cara? Você tem soluções diferentes para acordes, né, cara? É um Fá maior aqui, você tem um. Né, Fá maior aqui, cara. E aí, um Dó. Ó aqui. Esse Dó maior que todo mundo faz aqui, né, cara? Uhum. Ele ganha uma versão aqui, né, cara? Outra sonoridade pra você. É pau, é pé. É um baixo a mais pra exatamente. Você. Exatamente. Pra quem curte essa onda de tapping, two hand tapping, cara, é uma, pô, você tem uma vibe de tocar o baixo aqui, vim buscando, né? Eu não manjo disso, né? Coisa assim, né? E, pô, dá pra o cara curtir demais. Então, ou seja, não é só uma coisa do heavy metal, né? Do metal extremo. Uhum. Pra quem tá buscando, de repente, um instrumento que abra possibilidades, né? Quem usa um violão de oito cordas já há um tempo é o Egberto, usa um 10 cordas, né, cara? Uhum. Aqui no estado temos o Wanderson, né, cara? Isso. Que é um grande músico. Isso aí, que explora o violão de oito cordas com maestria e tal. Uhum. Então, de repente, o cara quer um som de guitarra,
e quer esse approach, né, cara? Uhum. Uma guitarra de 8 cordas também pode servir para isso. Além de ser uma máquina assassina de orelhas, né? No... Novos horizontes musicais, né? Com, né, 7 cordas te abre umas várias possibilidades com 8, então até de criação, de buscar, é uma guitarra realmente muito, muito interessante. Corpo em Bezelwood, escala em Rosewood, braço em Maple, com esses reforços aqui, em Rosewood também, né? Iron Label tá aí, né, cara? Uma guitarra, essa combinação Bezelwood, Maple, Rosewood. Uma combinação clássica, típica. Ela mantém a vibe das RGs, né, cara? Uhum. O espírito das RGs, porém engordando. Uhum. Ela, temos uma guitarra dela, um modelo abaixo, na série RG, que é a RG8, uhum. que é da mesma série da RG350, que nós falamos aqui. Uhum. Seria a versão de 8 cordas dela. Uhum. Saltamos para a Iron Label. Daí temos as 8 cordas na série Prestige, né? E na série J Custom. Que é o Olimpo. Só para os só para Vingadores, Thor, Iron Man, esses caras. Maravilha, mas olha, essa guitarra, eu não conheço uma J. Custom, nunca tive a chance de estar uma perto, mas essa guitarra fala... Impressionante. Muito. Impressionante, bonita, impressionante, ergonômica, o acesso. A resposta de timbres, a mudança, né? Quebrando um pouco o mito do captador ativo, de que é tudo igual e soa tudo igual. Não é bem assim não, Léo. Ela fecha o som, aquela, traz aquele espírito, aquele som mais round, mais redondo do captador grave. Ela abre... Tem banda fazendo isso já. Fazendo pra mim. Iron Label. Iron Label. Ibanez. Novas possibilidades para o seu som. Novos timbres, novas... Ideias vão surgir por aí, quer uma pra você? Já sabe, vitoriaaudiomusica.com.br. Quer saber mais? Acesse nossa fanpage, que tá aparecendo aqui embaixo. Cláudio Passamani, quebrando tudo mais uma vez. Né? Tem o Cláudio tá com a gente numa série falando de várias Ibanez, então você procure aí. Né? A gente tem uns links com as outras Ibanez que a gente já apresentou. E, é claro, assim que acabar esse vídeo, a gente mostra o que a gente usou para captar essa Iron Label. A gente volta com mais uma TV. Valeu! Essa guitarra a gente gravou no microfone Shure SM57. Ela foi plugada no amplificador Ironheart IRT60 e ligados diretamente na mesa Line 6 StageScape NM20D. E, claro, Cláudio Passamani usa cabos Tecnoforte. E tudo isso você encontra aqui na van.